Oi pessoal, hoje eu tô aqui no Adopt Me, porque hoje a gente vai fazer um cachorrinho neon. Então antes desse vídeo começar, antes deles virarem um pet neon, você tem que deixar o like, se inscrever no canal e vamos lá. Fizemos o nosso cachorrinho neon. Eba! Uhul! Ficou muito bonitinho. Quem não sabe, eu tô com 3 ovos quebrados, né? Mas olha, cachorrinho neon, gente. Pera aí. Vamos deixar ele aqui. Vamos deixar ele aqui. Detetive. Deixa ele detetive aqui. Pera aí. Pera que eu não gostei. Pronto. Virou o nosso cachorrinho neon detetive. E vai ser o neonzinho. Não, neonzinho não vai virar. O nome dele vai ser Shiny. Não deu. Pode ser fofinho. Fofinho. Então, gente, esse aqui foi basicamente o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. E fui!